Então, né, gente, vamos finalizar o vídeo sem maquiagem, porque hoje eu não estou afim, mas eu tinha que vir aqui mostrar o resultado da shampoozada e tonalização de hoje pra vocês. O meu cabelo ficou assim, como vocês estão vendo, e eu decidi, então, fazer essa shampoozada pra realmente fazer uma limpeza na cor dos meus cabelos, né, porque toda vez que eu tonalizava os meus cabelos, eles estavam ficando mais e mais escuros, nem parecia que eu tinha feito mechas no meu cabelo, tanto que se tu olhar o primeiro vídeo, né, logo na sequência das minhas mechas e o último vídeo que eu postei aqui no canal, vocês vão ver que meu cabelo realmente estava bem escuro, sendo que eu tava sempre mantendo aí a mesma tonalidade nos fios. Então eu decidi fazer a shampoozada pra retirar aqueles pigmentos que estavam sobrecarregando o meu cabelo, pra que na minha tonalização o cabelo não ficasse mais escuro ainda, e deu super certo. Obviamente, né, que a qualidade dos produtos que tu vai utilizar pra fazer esse processo influi bastante aí no que diz respeito a agredir mais ou menos o teu cabelo. Esses produtos que eu utilizei hoje eu super recomendo, e eu recomendo bastante a forma que eu fiz no meu cabelo, que pra mim é a forma que menos agride os meus fios. Essa não foi a primeira vez que eu fiz shampoozada no meu cabelo, tá? É um processo que eu já fazia há bastante tempo, quando eu tinha o cabelo colorido, então já tenho uma certa experiência. Se tu não tem experiência, o risco de tu manchar o teu cabelo, minha amiga, é muito grande, porque eu já fiz muito isso também, de manchar o meu cabelo. Caso tu tenha, né, e tenha produtos de qualidade, eu acho que vale a pena sim, pra dar uma limpada realmente na cor do cabelo. E vocês podem ver que não é que a shampoozada vai clarear o teu fio, mas se eu tenho um cabelo descolorido, né, e por causa das tonalizações e matizações o teu cabelo com o tempo acabou ficando mais escuro, quando tu faz essa shampoozada ela vai realmente retirar aquele pigmento do teu fio descolorido, né, que foram pigmentos que foram aí se acumulando na tua haste capilar. Depois então que eu fiz a shampoozada, eu tonalizei com o tonalizante Color Wear da Alpha Parf 10.1, que era o único que eu tinha aqui, então, né, filha, a gente tem que aproveitar o que tem. O resultado então é esse. Eu super recomendo esse tonalizante, de verdade. De todos os tonalizantes que eu já utilizei no meu cabelo, esse é o melhor. Ele não resseca nada o meu cabelo, deixa o meu cabelo bem macio, bem sedoso. E obviamente também tem que utilizar um OX de baixa, né, volumagem. E é isso, né, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha ficado tudo claro. Qualquer dúvida, com certeza, podem botar perguntas aqui nos comentários, que eu teria o maior prazer em responder todo mundo. Um super beijo e até a próxima.